Meu filho, as festas do ciclo junino são capazes de proporcionar situações impressionantes, como essa história aqui. Ele é Cardozinho, um marcador de quadrilha conhecido aqui de Aracaju. E ela é Tatiane, uma dançarina de quadrilha arretada que você não sabe o que, é que ela faz. É, meu filho, tudo seria normal se eles não fossem pai e filha. É, unidos pelo amor e juntos mantendo viva a tradição do festejo junino. É, meu filho, ele há mais de 30 anos que dança quadrilha. É, isso aí é tudo normal, todo mundo já sabe dessa coisa. Mas ela, quando pequena, contraiu meningite e aí ganhou uma deficiência. Ela nem ouve e nem fala, mas dança que é uma belezura. Agora você pode me perguntar, como é que uma pessoa que não fala e nem ouve dança desse jeito? Vai no chachado! Simão! Eu, pra mim, isso só pode ser ajuda dos santos do ciclo junino. É, agora, você que é pai, meu filho, me diga uma coisa. Como é que ela supera essas dificuldades todas? Como é que ela se mete no meio de uma quadrilha, meu filho? Mas é interessante que, além dela fazer a parte dela com muita perfeição, ela tenta corrigir a gente, e pior que corrige, né? Isso, além da ajuda de Deus, eu acho que é o dom do nordestino, porque Deus se tirou a audição dela, deu uma visão e uma percepção muito forte. Só tenho que agradecer a ele. Como foi que você notou que ela queria dançar quadrilha? Ah, uma certa vez eu estava deitado e ouvindo aquele barulho, né? Não estava tendo som nenhum, e aquela pisada no outro quarto. Aí eu abri a porta devagarzinho, ela tava olhando pro espelho e se quebrando lá, dançando chachado, shot, baião. Aí eu digo, essa menina vai ter que andar nessa quadrilha de todo jeito. Não deu outra, não. Aí arrastou ela. E de vez em quando eu observava, os passos estavam certinhos, eu digo, tem que dançar. Pronto. Pronto. Ela foi uma vez lá e depois ela queria ser a professora. Ô, filha do amor. Todo ano é sempre assim, meu filho. Tatiana esbanja beleza,